Outra caixa aqui. Está aí outra? Está. Como é que se destrói isto? Olha, pegando a droga, vamos. Ele fica aqui. Hã? Compramos aí, já que tem esse, temos outro ali em cima. Mas é preciso levá-los para a base. Põe. Tá? Siga. Bota. Pá, vê se o gajo diz onde é que a gente vai levar isto, meu. Hã? Vamos pôr no ar. Morto a passar. Morto! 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 Está aqui já guardado em cima. Só que temos que estar à espera da hora certa pelo balo. Já. Olha, vamos começar a descer depois ir por outro. Tenho o homem ali. Tenho o homem ali à frente. Sim, diz ele que vamos começar a avançar, vamos descer lá. Ok. Atenção, está aí um. Não, não. Agora temos que proteger o VIP. Porto! Esqueci de ver isto no final, não é? Uhum. Ah, obrigado. Olha aí, olha aí! Porto! Morto! Temos que pensar, estou a usar a volta. Atrás do muro, atenção. Morto! Está morto, está morto, avança! Morto! Avança que ele está no chão! Morto!